foi esse 2019? Um ano cheio de competições. Campeonato Mineiro, Copa do Brasil, Libertadores, Sul-Americana e Campeonato Brasileiro. Cinco motivos para encher o torcedor de esperança. E foi com 5 gols que o Atlético fez sua estreia no estadual. Goleada diante do Boa e mais resultados cheios de gols durante a competição. Contra o RT, o Galo fez 4-0 e engatou uma sequência de resultados que garantiram a vantagem na final. Com o Mineiro em andamento, o Alvinegro estreou na Libertadores, garantiu a classificação para a fase de grupos, mas foi uma decepção no Grupo E. Mesmo vencendo o Zamora, saiu da competição no dia 7 de maio, com 4 derrotas e só 2 vitórias na fase de grupos. E sem contar a final do Mineiro, lembra que o Atlético tinha vantagem? Mas perdeu o jogo de ida para o Cruzeiro e o empate de 1-1 na partida de volta garantiu o troféu para o arquirrival em pleno Independência. O jeito era pensar em outra competição. Na Sul-Americana, apesar da estreia com derrota para o Unión La Calera no jogo de ida, o Atlético conseguiu a classificação para a próxima fase nos pênaltis. Chegou à semifinal contra o Colón, perdeu no jogo de ida, venceu na volta, mas não ficou com a classificação. Nos pênaltis, decepcionou a torcida e não seguiu na competição. Nas disputas nacionais, tristeza em dose dupla para o torcedor. Além da eliminação precoce na Copa do Brasil, ainda nas quartas de final, o Atlético perdeu a vaga para o principal rival, Cruzeiro. No Brasileirão, o Atlético chegou a ser líder. Foi um dos times que mais permaneceu no G4. Mas, com o segundo turno complicado, só garantiu a 13ª posição com 48 pontos. E uma vaga na Sul-Americana de 2020. Uma goleada de 4-1 para o Grêmio em casa no dia 13 de outubro e as eliminações e maus resultados no Campeonato Brasileiro custaram o cargo de Rodrigo Santana. Ele foi substituído por Wagner Mancini, com contrato de 3 meses que não foi renovado. 5 competições e nenhuma taça. Esse é o cálculo básico do Atlético em 2019. Que em 2020 os números ajudem mais o Galo. Ou melhor, que o Atlético ajude mais para fazer o grande número de torcedores feliz. Pois é, Leopoldo Siqueira, para analisar o Atlético dentro de campo, a gente tem que passar muito pela administração que tem sido feita fora dele, né? Com a promessa de mudanças, de planos. Primeira grande mudança que o Sérgio Sete Câmara prometeu era um time mais jovem, um rejuvenescimento daquele time deixado pelo Daniel Nepomuceno. Aliás, o Sete Câmara avaliava o trabalho do Daniel Nepomuceno como ruim, porque ficou em nono no Campeonato Brasileiro, o dele ficou em 13º. E na Libertadores, eliminação precoce nas oitavas, o dele caiu na fase de grupos da Libertadores. A Copa do Brasil se igualou nas quartas, apesar do Sete ter sido eliminado para um rival que foi rebaixado para a segunda divisão.